Olá pessoal, vou dar uma dica para vocês como sangrar o freio da sua bike hidráulica, o freio hidráulico, esse carinha aqui que faz, vai sangrar, ó. O freio tá muito duro, tá com entrada de ar, tira essa borrachinha aqui, ó. Tem uma travinha, uma borrachinha aqui, tira essa borracha fora, tira esse parafuso aqui fora. Segura o freio. Isso aqui é um freio dianteiro. Vamos tirar fora esse parafuso aqui, ó. Vai ficar fácil aqui acesso para folgar aqui embaixo. Aqui, ó. Esse aqui é o parafuso que faz sangrar, ó. É a outra chave. Esse aqui, ó. Você folga ele um pouquinho, ó. E o óleo sai, ó. Tira o ar se você quiser. O freio é muito apertado, muito duro. Você vai folgando, o óleo derrama. Ok? Muito simples aí, pessoal. Até o próximo vídeo.